Olá, estamos aqui de novo. Olha só, esse é o de número 8. Esquenta de número 8. A gente vai ter sobre focado mais para plano, que é o de número 9 ou 10, e um focado mais para formão, goiva, pedra de afiar, enfim. Nós vamos fazer 10 esquenta. Depois, lá para o dia 20. Depois do feriado, a gente faz um geral com o que sobrou e com mais outras coisas. Mas eu tô achando difícil porque tá vendendo tudo. Isso é muito bom. E vendendo para pessoas diferentes, que é interessante. Porque às vezes chega revendedor aqui, quer comprar tudo e tal, e a gente dá uma segurada, porque o nosso objetivo não é esse, né? O nosso objetivo é pulverizar. Atender várias pessoas, como vocês sabem, não adianta falar. Então, vamos de novo aí. Gente, o zap é lá, já estamos no oitavo, não tem nem como repetir o que eu já falei. Então, vamos correr, que tem muita coisa boa para hoje. Primeira coisa, essa chave sensacional, olha aqui, ó. Deixa eu mostrar. Olha aqui, ó. E o interessante é que essa chave, ela serve como batedor, né? Como martelo e tal. Olha lá. E ela é da Gedore, Gedore alemã. Então, difícil encontrar uma peça dessa assim, ó. O cabo é de metal, ela tá toda funcionando, olha lá. Muito legal essa chave. Era usando, olha a usinagem aqui, olha o trabalho, né? Realmente é uma chave linda. R$ 120 essa chave da G2. R$ 120. Parabéns para quem comprar ela. Vamos ao 2. 2 é uma faca de tanoeiro, ou uma faca para tirar casca de árvore. Essa é um modelo grande, olha aí, ó. Só para esclarecer, não vi. Tem que dar uma limpeza aí para tentar achar alguma marca aqui. Não vi, mas tá super afiada. Super afiada. Uma coisa que R$ 140 o lote 2. Lote 3. Lote 3 é um negócio que todo mundo procura. E esse tá funcionando. É um esmeril manual. Ele é alemão, provavelmente não tem selo, mas esse modelo aqui é tranquilo, olha lá. Serve para você pequenos trabalhos, serve principalmente para afiação, que aí você controla, bota velocidade lenta, né? E aí você tem o lote 3 por R$ 120. Isso aqui provavelmente vai ter uma briguinha aí, porque ele custa aí 300, 400, e esse aqui tá funcionando legal, a pedra tá no esquema, era usado para afiação. Tá lá, lote 3. Lote 4. Lote 4, qual é o lote 4? Deixa eu ver. Lote 7. Por que as coisas somem? Ah, isso aqui tá lindo. Olha só, gente. Só essa caixa. É um jogo de chave antigo. Lote 4, R$ 160. Vou abrir. Prepara o coração. Olha, cara, dá para acreditar que isso possa custar R$ 160? Não dá, né? Não dá. Só aqui mesmo no bazar. Catraca, o braço. E aqui existem vários soquetes, ó. 20, 26. Tá. Nem todos eles são da Drebo, não. Tem um ou dois que são de, mas tudo de marca boa, tá? Soquetes de meia. Ainda tem esse suporte aqui, aonde você pendura assim, ó. Cara, é muito legal isso aqui. Dá vontade até de ficar com ele. Olha lá. O braço, muito legal. Catraquinha funcionando. Maravilha. Ó, R$ 160, cara. Corre lá,
Corre lá, faz logo. Se você tiver o número, já faz o Pix para não perder. Isso aqui é italiano. Olha aqui, ó. E é usado para colocar aquelas corrediças. Esse é legal porque parece que dá para colocar várias corrediças. Eu não entendo muito disso porque eu raramente eu uso corrediça, mas sei que esse daqui foi comprado na Europa, atende a quase todos os padrões. Lote 5, R$ 40. É para você comprar lá, para deixar lá, quando precisar, você tem. R$ 40, cara. Lote 5. Lote 6. Deixa eu ver aqui, esse aqui é o lote 6 ou é o lote 9? Lote 9. Lote 6. Lote 6 é esse serrote aqui, ramada, original, como sempre. Nenhum dente quebrado. Ramada antigo. Esse então é o antigão mesmo. Portugal. Original, parafuso original, cabo original, nada quebrado. Vamos ver aqui quanto ele tem de lâmina. Ele tem 20, ele tem 45 de lâmina. É o nosso lote 6, R$ 150. Vai para lá. Lote 7. Lote 7 é uma plana da Abo, que é a mesma coisa da boa, toda ela original, a capa original, lâmina original, contra capa original, tudo lá, ó. Número 3, plena tá toda original, tá por R$ 130, R$ 130, cara, você não compra nem aquelas Stanley vagabunda que o pessoal lá tá vendendo aí, que não serve pra nada. Olha como é grossa a base dela, bem usinada. Tem que limpar? Tem que limpar. Tá aí, ó, lote 7, R$ 130. Lote 8 é esse paquímetro da Mitutoyo Japão. Foram vendidos os outros aí. Esse é da Mitutoyo Japão. Praticamente novo, sendo vendido por R$ 150. Lote 8. Isso aqui é 500, 480, quando encontra. Lote 8. Lote 9. Lote 9 é essa grossa aqui da Nixon. Nixon, isso. Da Crescent Nixon. Olha aqui, ó. Cortando aqui, cortando aqui. Aqui cortando também. Então tá. A parte lá de grossa tá ok. E a parte aqui tá mais ou menos. Aqui tá ótimo. Enfim, lote 9, R$ 100. Lote 9, R$ 100. Não, não é lote 9. Que lote 9? Ué, lote 9. Esse daqui é 6, né? Esse aqui é 6, 8, 9. Acho que esse é o 9. Não, esse é 6 e esse aqui é 9. Pela posição dos números. Tá, mas vai ficar sendo 9 isso aqui. Eu vou escrever 9 então, tá aqui depois. 9. Deixa até aqui pra eu não esquecer. Vou escrever 9. Esse aqui, gente, atenção, ó. Esse é um spoke modelo 53. É o único spoke aonde existe uma mola aqui, ó, que possibilita o movimento da garganta. Então, essa molinha aqui faz com que essa área aqui, ó, ela abre e fecha, faça esse movimento e acompanhe a madeira. Muito interessante essa peça aqui. Lote 10, R$ 180. Lote 11. Lote 11 é esta lima aqui, ó. Essa lima é uma lima americana. Olha lá, que está em ótimo estado. Para trabalhos em madeira, R$ 90. Lote 11, essa lima americana. Lote 12 é uma outra lima da KIF, também reta. Olha lá, R$ 60. Lote 13, outra lima, essa aqui nunca foi usada, pelo que eu estou vendo.
Nunca foi usado. Aqui, ó. Elas medem em torno de 30 centímetros. Essa é R$13,60. Bom, vamos ao lote 14. 14 é uma anchó grande, grandalhona lá. Deve ter o quê? Uns 15 centímetros aqui, mais ou menos. Da Greaves. Olha só, número 2 da Greaves. Mostra aqui, ó. Inglesa. Cabo original. Tudo original. Não tem pendura. Olha lá. Olha que peça. Tá? Olha lá. Aqui, ó. Tudo certinho. Lote 14, R$180. Lote 15, olha só. Deixa eu falar uma coisa aqui no lote 15. Você tem, por exemplo, uma grosa dessa aqui. À medida que você vai usando com madeira, ela entope. O que o pessoal faz? Muitos deles passam na escova do esmeril. Acabou-la com a lima, acabou-la com a grosa. O atrito e mais a escova, enfim, prejudicam muito. Então, antigamente se vendia umas escovas feitas na Suíça, ou seja, essa parte aqui lá da escova vinha em rolo. E aí o cara cortava esse rolo, fazia esse cabo aqui lá no Brasil e colava. Então essa é a escova verdadeira para limpar a lima. Tá? Muito usada. Então se você não tem, deve ter. Essa aqui, eu não sei por que ela tem um esquema aí que ela cede e não desamola. O ideal é você limpar com tine, depois tirar com uma agulha e tal, mas se estiver agoniado para uma primeira limpeza, você usa essas coisas. Escova é muito difícil de achar e muito cara. Lote 15, R$160. Lote 16. Lote 16. Atenção para o lote 16. Isso aqui vai ficar para o próximo. Atenção para o lote 16. É um arco de pua inglês da Stanley. Dá uma olhada aqui, ó. Inglês da Stanley. Praticamente sem uso, todo lubrificado. E mais uma broca inglesa também, comprida. Olha o tamanho dessa broca, 20, 25, 24 centímetros. Então você tem um arco inglês original lá da Stanley, aquele modelo mais famoso de todos. E uma broca inglesa também. E esse conjunto é R$180. Então, meus amigos, é isso aí para hoje, para o teu domingão. Dá uma olhada nos outros vídeos. Na semana que vem, provavelmente, não sei, segunda ou terça, tem os dois esquenta finais. Não compra plena, não. Tem plena 6, tem plena 7, tem plena 2, tem plena 4. Tem muita plena de madeira legal. Tem muita coisa interessante aí em matéria de plena e de formão. Tem pedra para molar goiva, pedra lá para molar formão. Tudo isso vai ser são coisas mais sofisticadas, mais caras, que ficaram pro esquenta da próxima semana. Dá uma olhada em tudo aí, dá uma geral, manda o teu zap lá e aproveita que essas coisas estão num preço legal.